cachoeira grande, que é um pouquinho perto ali da lagoinha, ela já dá pra nadar. Né, tem um ladinho assim. Nós vamos lá também uma vez. Não sei se é o mesmo nome, mas a gente tem uma cachoeira grande, mas tá escrito. Se você entrar em mato igual aqui. A cachoeira de cúpula. É só descer aí, não escorrega não. Uhul. É, ali é só... Opa! Cuidado você aí. Eu tô na banheira. É. Muito boa, você sabe que você tá gelado demais, mas depois que você vai lá, super boa, viu? Opa! Quase eu levantar. Pô, vai mergulhar, hein? Vai lá, eu bato a foto, vai. Fica aqui. Eu bato, filma aqui, ó. Filma o negócio. Filma a corrente. Ó, tá lavando, meu pai. Você encher a sua banheira, você é um mercado, não, mas diferente. Mais gelado, mas aqui no banheiro, você sai e tá? Chuveiro, tá? Agora você entra na ducha daquela ali. Ó, aí sim, hein? Ó. Aí é no Dá pra dar um pedal aqui. Dá pra dar uma pedalada. É que ele não tá tirando foto. Pô, você tá na bike aqui, velho. Fala a verdade, muito bom demais, né? O cara tem que olhar pra Olha. Foi bom, tem Ó. que ser muito bom. Guima, dá pra pedalar, hein? Tem que bater uma foto, Marcelo. Um monte, 8. 8. Dá pra pedalar, hein? Ó. Tem que bater uma foto, Marcelo. Você aí, ó. Nossa, uma foto aí, vai. Pede pra ele bater uma foto lá, ó.